Voilà, Viva, pour je l'ouvre et agradecer à Allah subhanahu wa ta'ala, madame, je viens, ça prend nos secrets au prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam, au massacre d'Assange, chez Sway, Précision, nous assassinons, tout n'y a qu'à citer nos salam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nous arrivons au programme Islam Info, coup de Hack TV, comme vous savez, ma transmission simultanée, quoi, radio Hack, monsieur Jamgadi, Nampoula. Et aujourd'hui, comptons, je n'avoue, je n'ai pas de l'illustre cher, Amamu Lido Fajbe. Sendo quarta-feira, vamos falar d'un thème muito importante qui est. As vantagens, as virtudes de quem pratica as boas ações. Repito, as vantagens, as virtudes de quem pratica as boas ações. Portanto, você que pratica boas ações, quais são as virtudes que você ganha perante Allah subhanahu wa ta'ala? Quais são as vantagens que você ganha perante Allah subhanahu wa ta'ala? Então, aí está. É só ficar em nossa sintonia. Conhecemos. Estamos na companhia do nosso ilustre Sheikh Amamu Lido Faz. Vou saudá-lo antes do arranque. Sheikh, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Como está, Sheikh? Estamos bem, alhamdulillah. Exatamente, Sheikh, ausentou um pouco. Sim, sim. O que se passou, Sheikh? O humanismo, o homem sempre tem suas dificuldades. Exato. Passei incomodado, mas alhamdulillah, está bem. Alhamdulillah, se já está tudo controlado. Jazakumullah khair, alhamdulillah. Alhamdulillah. Portanto, aí está, já lançamos mais uma vez a imagem. E você que nos acompanha via rádio, portanto, a intervenção do nosso Sheikh. Acompanhe, e segunda e última parte, será a altura que iremos abrir as nossas linhas telefônicas para interagir. Repito o tema, vamos falar das virtudes ou das vantagens de quem pratica as boas ações. Sheikh, está falando. Jazakumullah khair. Amém. Bismillah, ذي 99 اسما الذي ملأ قلوبنا بالإيمان والذكر أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله كارو تلفزيون e Rádio Haqqi dizer que o tema é esse que já acabou de se citar, vantagens ou virtudes de quem pratica boas ações. Nós estamos com a preocupação de Allah subhanahu wa ta'ala nos perdoar, perdoar as nossas falhas. Como nós homens não estamos isentos de erro, todos os dias erramos, falhamos, cometemos, e essas falhas, quem morre com essa situação, ele pode estar num caminho muito maldoso. Então, antes que a gente chegue até lá, temos que procurar fatos, fatores que poderão nos ajudar, Allah subhanahu wa ta'ala, perdoar os nossos pecados. Nós aqui vamos mencionar algumas atividades, algumas ações, inshallah, por elas podem ser a causa do homem ser perdoado, visto que os malaika pedem empoleram ao Allah, a favor dessa pessoa que praticar essas ações que nós vamos falar. Nós conhecemos muito bem que os malaika são seres, são criaturas honrados pelo Allah subhanahu wa ta'ala. Criaturas que praticam as ordens de Allah e não discordam as ordens de Allah, não contrariam as ordens de Allah. E doa desses malaika, Allah subhanahu wa ta'ala responde. Responde logo. Logo, logo. Eu quero dizer que há a diferença entre nós. Os anjos são criaturas de Allah subhanahu wa ta'ala. E nós também, seres humanos, somos criaturas de Allah subhanahu wa ta'ala. Os malaikas não desobedecem a ordem de Allah, mas não. Nós desobedecemos. Nós levantamos as mãos, pedimos a Allah, mas Allah não há probabilidade. Responder. Exatamente, mas os anjos logo aceitam. Automaticamente. Não há dúvida que o doar de anjo está aceito. Então, nós juntamos algumas ações em que, quando praticar Allah subhanahu wa ta'ala, houve o pedido de malaika, que eles pedem a Allah para ser perdoado a pessoa que praticar esta ação. E conforme nós vínhamos dizendo, o nível de malaika é um nível muito supremo, que não é como qualquer criatura. Exato. Como diz o Sheikh, nós praticamos, podemos fazer doa, Allah não responder. Não responder. Iniciando dentre as ações
que Allah subhanahu wa ta'ala recomendou às pessoas praticando, e Malaika pede perdão para este homem que praticou. Vieram algumas fontes, provas no Kitabullah e no Sunnat de Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, que se aquilo que aparecer a nós vamos mencionar. Uma das ações que o homem praticando, ele fica, Malaika pede perdão, pede a Allah para que perdoe aquele homem. A primeira ação é intidar o salat al-jama'a wa baqa'u jalisan ba'da salat ma lam tahduth. É esperar o salat al-jama'a, salat em congregação. Hoje nós não esperamos o salat, não aguardamos o salat. Esperar, não só sentar na mesquita. Espera-se a pessoa, logo que fazer um salat, estar na sua intenção, que eu tenho que ainda me preparar para outro salat em congregação. E também hoje nós já deixamos de sentar, fazermos zikr, depois de salat. Outro levanta, logo no último salam do imam, levanta de sufufa, sai fora. Onde é que vai? Vai fumar cigarros fora, vai murmurar, vai mentir, ou corre para casa para ir assistir o futebol para não perder aquela hora. Ou, quer dizer, não tem nenhum momento de esperar onde você está, terminou com o salat. Por isso, o salat é aguardado de congregação, e eu espero um tempinho depois de dar salam. Também é uma das ações em que Malaika pede a Allah subhanahu wa ta'ala para ser perdoado o dono deste tipo de ação. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, innal malaikata tusalli ala ahadikum ma dama fi majlisihi taqul Allahumma ghafir lahu Allahumma arhamhu ma lam yahduth. Esta é uma das fontes que quando fazer salat de jama'a, manter alguns momentos a recordar Allah subhanahu wa ta'ala. Malaika, na verdade, eles pedem dua para Allah perdoar um de vós, aquele que acabou de rezar, manter alguns momentos na sua sentada, enquanto não perder o udhu. Esta é uma das ações que Allah subhanahu wa ta'ala perdoa o praticador. Enquanto salat de jama'a, as suas vantagens, as provas são várias em que o espaço não vai nos dar, mas nós falaremos deste resumo nas fontes para perceberem que é necessário a gente ficar muito preocupado com o salat em congregação e termos um tempo sentado a recordarmos Allah subhanahu wa ta'ala, não te tirar do salat logo que acabar, senão preocupações reais, e não é contínuo. Há momentos que alguém realmente deixa um doente, mas quer aproveitar o salat de jama'a, logo que dar salam, corre para lá, ou está no serviço. Isso, mas nós tornou uma prática atual, acostumável, logo que acaba o salat, a gente está a voar. Exato. E nem nos interessamos do salat de jama'a, a hora em que nós combinamos na mesquita para rezar. Cada um está na sua vida, vai na mesquita, cada um reza sozinho, não tem nenhum controle, mas esta ação de estar atento com o salat al-jama'a é uma das ações em que Allah subhanahu wa ta'ala aceita o pedido de Malaika, que pede que Allah perdoa este homem deste salat, perdoa este homem deste salat. Eu quero dizer, Sheikh, há uma vantagem, não é? Aquela pessoa que for conservar o salat al-jama'a, o salat em congregação. Sim, a vantagem é a pessoa é perdoada e suspeitada perante Allah subhanahu wa ta'ala. Os anjos aqui servem de intercedores. Sim, servem quer de dizer, intercedores. E mashallah. E na verdade nós vimos, assistimos alguns, são os últimos a entrar na mesquita, mas são os primeiros a abandonar as mesquitas. Subhanallah. Quer dizer, nós contrariamos aquelas recomendações do Dini. Quando é que há de alcançar esse dua de Malaika? Diz Allahumma aghfir lahu, Allahumma arhamhu. Oh Allah, perdoa ele. Allah, tenha pena para aquele homem. Quando é que vamos ter? Se nem temos tempo de salat, nem de ter um sossego depois de salat. Gente, saímos
quase com o último salam do imam, expulsa todo o muçulmano atrás. Há momento que o imam, quando vira, não apanha senão três, quatro pessoas. São preocupações. Quer dizer, a pessoa nasce, cresce e morre com cheio de preocupações. Cheio de preocupações até a morte. Olha lá, continua. Não. A outra ação em que Malaika pede perdão para o praticador desta ação são as pessoas que têm estado na primeira fila da mesquita. É verdade. Ahl Sofel Awal. Nós, hoje em dia, na mesquita, quando chegamos, temos medo de estarmos na fileira primeiro. Sentamos no canto atrás. Eu não sei, deixamos para quem. Enquanto ali existem grandes virtudes, grandes vantagens, que nós, uma delas, vamos ouvir, conforme a Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam disse: Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala ahl as-saff al-awwal wa fi riwaya ala as-sufuf al-awwal. Allah próprio com os malaika fazem dua, dá o rahma, dua de Allah, é a misericórdia. Malaika também estão a pedir a Allah para que perdoe as pessoas que estão no primeiro sufufa nas mesquitas. E nós hoje não temos essa preocupação. Soful Awal tem uma grande importância. Até próprio Nabi sallallahu alaihi wasallam disse: "Lau ya'lamun ma fi safil awwal la atawhuma wa law habwa." Se as pessoas soubessem a recompensa, as virtudes que se apanha no primeiro sof, haveria competição. Até aqueles que não andam, que andam a cadinhar, seriam os primeiros a ocupar a primeira fileira. Mas hoje em dia não existe este fadla. Nós perdemos esta misericórdia de Allah e o dua de Malaika. Nabi sallallahu alaihi wa sallam que diz: Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala ahli safil awwal wa fi riwaya ala safufil awwal. Ou como ele disse, alaihi salatu wa salam. Vamos ver qual é a nossa situação de hoje. Se a primeira fileira hoje há competição para tal. Não existe. Não existe. Subhanallah. E cada um, como disse, reza sozinho. Cada um reza sozinho. Eu já conheço. Até a pessoa que não conhece, começou a falar ontem, já acha que é normal. A pessoa vai a hora que quer rezar. Subhanallah. Allahumma salli ala Muhammad. Sallallahu alaihi wa sallam. Uma das ações em que Malaika pede a Allah a perdão do praticador desta ação é talibul ilm. Procurar o conhecimento. Procurar o conhecimento, subhanallah, existe muita virtude, muita vantagem. O Nabi sallallahu alaihi wa sallam disse para nós: Inna al-malaikata la tadau ajinihataha ridaan li talib al-ilm, wa inna al-alima la yastaghfir lahu man fi samawat wa man fi al-ardi hatta al-hitan fi al-bahr. Ou como ele disse, alaihi salatu wassalam. O Nabi está a falar a vantagem de procurar o ilm. Diz que, na verdade, os anjos colocam as suas asas sobre os que procuram o conhecimento. Conhecimento. O shari'i, conhecimento de ilm, que procura o Qur'an, o Karim, a sunnah de Muhammad sallallahu alaihi wassalam. Pela satisfação que Malaika tem para o quem procura o ilm. Até ele disse, sallallahu alaihi wa sallam, na verdade, o alimo, ele é pedido perdão. Subhanallah. Inna al-alima la yastaghfir lahu. Ele é pedido perdão, ou doa para ele, com todo aquele que existe nos céus. Nos céus lá tem profetas, tem, mashallah, malaicas inumeráveis. O man fil ardi, e com todas as criaturas que estão nesta terra. Até diz, sallallahu alaihi wa sallam, até o peixe na água. Faz Allah, perdoa este homem que vai à procura do conhecimento. Allahumma wa Allah, perdoa. Veja lá, Nabi sallallahu alaihi wa sallam, alladhi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha, que não diz as suas vontades. Ele diz: Inna al-alima la yastaghfir lahu. Para você ser o alimo, fica alimo, né? La yastaghfir lahu.
para além de todo o Adinha, por as asas sobre ele, também tudo que existe entre as criaturas lá nos céus. Quais são as criaturas que lá estão? Nós sabemos quando o Nabi Sallama foi para a Miraj. Ele falou no primeiro céu, apanhou o Nabi fulano, apanhou o Nabi fulano, apanhou o Nabi fulano, viu aquilo, viu aquilo, viu o Janna, viu na... Todas aquelas criaturas que estão lá. Criaturas que estão lá no céu. E todas as criaturas que estão cá na terra, passaram por aqui, profetas, tudo, tudo, até a Uliá. Até diz o peixe na água. Que se encontra lá no mar. Que se encontra lá no mar. Pede perdão ao Allah que perdoa este ânimo. Allahu Akbar. E nós? Onde é que estamos com a procura do conhecimento? Onde é que estamos mesmo, Sheikh? Esta pergunta, onde é que estamos? Cada um só fica sentado, não quer estudar, só cria problemas, vai estudar. É por isso que nós abandonamos as mesquitas. Não quer estudar, é por isso que despachamos salate. Não quer estudar, é por isso que há problemas nas nossas casas. Não queremos estudar, Sheikh. Este fadlador é grande. Subhanallah. Uma das ações, caro telespectador e ouvinte da Rádio Haqq e todo muçulmano, que está em sintonia com a nossa voz, que Allah subhanahu wa ta'ala Jalla wa'ala, permitiu uma laica e uma laica faz doar para ele, para o dono desta ação, é ta'alimun nas al-khair, ensinar as pessoas o bem. Ta'alimun nas al-khair, ensinar as pessoas o bem. Atenção, não é ensinar indisciplina, ensinar malcriadez. Muitos dizem que ensinam, mas só para vir descapacitar álimo fulano, álimos grandes, álimos. Hoje passa, ou falam mal de Zulamá grandes, é bonito, minha que é, ah, não sei o que, até passa nas redes sociais a discutir um ao outro. E outros abusam os sahabas. Os sahabas, outro invalida o hadith Rasulullah, sallallahu alaihi wasallam. Não é este khair dito. O dito, o ilmo, o khair que se diz é ensinar uma. Alama fi, ta'alama salaf salih, o que aprenderam os sahabas, ta'alama o tawhid, aprenderam o tawhid, al-Qur'an, o sunna, aprenda o fiqh. O fiqh é se tohara, ensina as pessoas, é khair. Você não precisa ir lá no fundo do fiqh, ensina o tohara, senta com as pessoas, 4, 5, 6 pessoas, ensina as pessoas al-ghusl, tomar banho, como fica para solar, al-wudu, al-suwak, o que o Nabi sallallahu alaihi wasallam recomendou. Ensina bem, ensina a biografia de Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, o seu nascimento, a sua morte, a sua vida total, no casamento, no negócio e tudo. Ensina bem, porque ensinando muda algo que estava estragado. Ensinar o comportamento, akhlaq samia, comportamentos saudáveis, é que é o bem. Ensina as pessoas o muro dinahum, a situação do dinho deles, não ter problema. O dunyahum, alhamdulillah, também ensina a vida do dunya. Você, se é carpinteiro, aposta-se, pelo menos ensinar 4 pessoas quando morre, ficar aquelas pessoas a dar a continuidade. Não é a sua morte, você vai acabar a carpintaria. Você, se é alfaiate, ensina. E você, e o melhor khair é al-kitabu wa sunnah. Por isso, se formos a procurar fadlu, a ta'allum al-ilm, vão apanhar o conhecimento al-kitabu wa sunnah. Você deve ensinar essas pessoas. É quando as pessoas que ensinam os outros o bem, eles também são pedidos com malaika. Allah pede, a malaika pede a Allah para perdoar esses que ensinam as pessoas o bem, que ensinam o fiqh, a sira, a tawhid. Pelo menos ensina a tafsir surat al-Fatiha. É muito. Ensina surat al-Nas. Não se sente envergonhado que não vamos chamar de alimo. Seja sincero, o senhor professor.
seu trabalho para Allah subhanahu wa ta'ala. Deixa ser falado de novo, você conhece mais, procurar coisas de fundo para atrapalhar pessoas, procurar uma saída de confusão, querer fama, isso não tem interesse, não é esse khair dito. E na verdade nessa parte, quer dizer, ao ensinar portanto, bem para as pessoas, nós temos que fazer aquilo apenas para agradar Allah subhanahu wa ta'ala, não para sermos vistos. Que mashallah, aquele fulano, aquele, para ter fama. Aqui ninguém chega, aqui conhece melhor do que aquele. Não é esse ponto que. Talim al-nas al-khair ma'al-ikhlas, com a sinceridade. Sinceridade. E o khair nunca tira problema. Você não vai ensinar as pessoas o tawhid a haver separação na mesquita. Não vai ensinar as pessoas o fiqh a haver problemas na mesquita. Não. Toda gente quer a verdade, quer o bem. Então, toma lá atenção como fazer chegar. Acompanha lá o que Nabi sallallahu alaihi wasallam diz para os que ensinam as pessoas o bem. Cara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna Allah wa malaikatahu wa ahla as-samawati wal aradin حتى النملة في حجرها وحتى الحيتان لا يصلون على معلم الناس الخير أو كما قال عليه الصلاة والسلام ما شاء الله نبي صلى الله عليه وسلم ديس نبرداد والله يسوز أنجز يوج رزيدنت نيسوز يوج رزيدنت نيس نسترز حتى النملة فرميجا لا نكوفة ديل يلا فرميجا Que nós desprezamos. Que nós desprezamos. Até o peixe. Que se encontra lá no mar. Wallah. Leis a luna. Fazem doa. Para aquele que ensina as pessoas. Al-khair. Allahumma ja'alna minhum, ya Rabbi. Amin, amin. Você daia. Ubtul juhadaka. Faça o possível de fazer chegar o khair, o bem. Na sociedade, ensina as pessoas o fiqh no din, ensina o tawhid, ensina a biografia de Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ensina o tafsir do Quran al-Karim, pelo menos a surat al-Fatiha, ensina o que tem nada a ver com o din das pessoas e também o seu dunya, porque através de você, yantashiru al-khair, expande o bem aqui no mundo, sem você não existe o bem. Não vai ser aquele professor que ensina alguém a respiração tapalante, oxigênio, hidrogênio, não. Aquilo limita ali. Não vai ser quem trazer o bem aqui, é aquele que ensina o tuibi, não sei o que, não. Quem traz o bem na sociedade é aquele que ensina o kitab, o sunnah, o tawhid, que corrige os comportamentos nocivos. Através de você, muallim, tu'badullah. Vai ser adorado Allah subhanahu wa ta'ala. Wa tataghayyar al-akhlaq as-sayyi'a ila akhlaq as-salima. O comportamento nocivo muda através do seu trabalho, que você ensina as pessoas o bem. E os pecados diminuem, o orgulho diminui. Por isso. E a ignorância diminui. E a ignorância diminui. É verdade. Então, esse muallim al-nas al-khair, Allah e malaika. E os residentes dos céus e da terra, até a formiga, até o peixe, pede a Allah subhanahu wa ta'ala para ser perdoado. Este é muallim al-nas. Por isso não cansa você da'ia ila Allah. Você professor, endireita a sua intenção. Não procura a honra ou a fama nas pessoas. Procura agradar Allah subhanahu wa ta'ala. Ensina o que puder para ensinar. E não atrapalha as pessoas. Não traz ele mutashabihat. Coisas difíceis. Procurar no seu difícil. Procurar palavras que estão nos Kutubu Karan de Ibn Taymiyyah. Não sei o que está a ver. Ibn Taymiyyah disse essa estrela aqui. Não pode. Está a falar da estrela mesquita. O próprio que reza não conhece o Udu. Não ensinaste. Vai partir mihrab. O próprio que você não conhece o salat dele. Você nem ensinou. As pessoas começam a se dividir, insultarem-se, perder respeito. Este não dar salam a este, este começar a elogiar a você que é mais alimo do que o outro. Este não é khair, Akhil Karim.
o rei é você tranquilizar as pessoas. Este dia me trazeram como Nabi alayhi salam trouxe. Não é um dia que você vai interitar as pessoas. Nabi ficou aqui 23 anos a querer pôr as pessoas no caminho. Nuh alayhi salam como sana. Alayhi salatu wassalam. Então, alim nas al khair. Ensina as pessoas o bem. O bem. Ensina o bem. Não ensina a malcriadez. Muitos até dizem, alguns dos salmos, eu é que sou superior, que tirei a faculdade X. Aquele que me tirou a minha faculdade, não é nada, não sabe nada. Você sozinho vai conseguir entreitar as pessoas. Subhanallah. Até ensina as suas crianças, seus alunos, a não cumprimentar outros ânimos. Não valorizar. Esse ânimo não sabe nada. Sou nosso professor. Se estou a mentir, Allah é testemunho. E o chefe está aqui. Nós temos que corrigir esse comportamento. Vamos ensinar as pessoas o bem, não mal. Assalam lil alam, laysa lil alam. Dar o salam, expandir o salam, é para todo mundo. Para todo mundo. Não é só você cumprimentar que aqui é seu chefe. Todo muçulmano, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. E responder. É verdade. Uma das ações também. Não, só chega até para fortificar. Allah subhanahu wa ta'ala diz no Sagrado Al-Quran: Wafa'alu al-khira la'allakum tuflihun. Wafa'alu al-khira. La'allakum tuflihun. A vitória vem praticando o bem. Se o bem feito, não há a vitória. Vitória. Wafa'alu al-khira. Uma das ações também que praticando você, malaika pede istighfar para si, é a sahur. O sahur é a comida que se usa nas noites ou madrugada nos meses de quem? De Ramadan. No jejum. Hoje aqui vulgarmente dissemos etaku. Etaku. É que é sahur. Etaku. Veja que muita gente, por ignorância ou por fraqueza de ser dorminhoco, não conseguir acordar, até ofende esta ibada. A pessoa vai ver lá só o chá. Ninguém era a mim. O chá rio. Não é isso. Esta é ibada. É ibada. Você não é obrigado a vir ingerir calagata todo, não. Ou arroz. Acordar aquele tempo, que seja pouca água, e compartilhar este sunnah. Este sunnah é uma das ações que Allah pode vir perdoar a você, porque o malaika pediu a Allah para perdoar. Escuta o que o Nabi sallallahu alaihi wa sallam disse acerca disso. O Nabi sallallahu alaihi wa sallam ele diz: Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala al-mutasahirin. Yusalluna ala al-mutasahirin. O Nabi diz: Inna fi sahuri baraka. Na verdade, Allah e o seu malaika fazem doar para aqueles que fazem o sahur, que fazem o taco. É verdade. Até na vista lá, sallallahu no sahur existe progresso, existe baraka, sucesso, bênção de Allah subhanahu wa ta'ala. Bênçãos. Então, como é que eu ia me dizer? Ninguém era da minha mãe, na malha. Não pode fazer isso, se você é fraco, pode não acordar. Mas não é para ofender. Pessoas que tentam desmoralizar. Desmoralizar. Aquelas pessoas que tentam ressuscitar o sono do profeta sallallahu alaihi wa sallam. Não dormiu até o fraco. Para ver se esses comilões. Comilões. Come à noite, madrugada. Até a hora de coisa, de quebrar, ele come. Até a ver, tem jantar. E a hora, a hora de consahur. Palavras desculpadas. Ya Allah. Subhanallah. Subhanallah. Também. Caro telespectador e ouvinte da Rádio Haq, tem três ações que quando praticares, malaika faz dua para si, é fazer salatu ala nabi, sallallahu alaihi wasallam. Quando esse nabi é falado, é mencionado, você dizer Allahumma salli ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Esse também é um dos trabalhos que alguém é feito dua com malaika para ser perdoado. O Nabi alaihi salam disse: Ma salla ahadun alayya illa sallat alayhi al-malaikatu ma dama yusalli alayya. Ou como qala alaihi salatu wassalam. Não existe nenhum de vós que
qui disent Allahumma salli ala Muhammad. Sallallahu alayhi wa sallam. Oh, sallallahu alayhi wa sallam. Sinon, essa pessoa serve também pedido o doa para que Allah lhe perdoe a esta pessoa. Pior, enquanto ele está sempre a fazer doa para mim, ele também é feito doa com malaika para ele. MashaAllah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka hamidun majid. E fazer salat ala Nabi sallallahu alaihi wa torna a ser uma coisa obrigatória. Sim, senhor. E muitos perderam o sucesso, o progresso, quando se fala de Nabi sallallahu alaihi wa sallam, e não diz Allahumma salli ala Muhammad. O próprio ele disse: Raghama am fi mri'in, raghama am fi mri'in, raghama am fi mri'in, dhukirtu indahu, wa lam yusalli alayya, Allahumma salli ala sallallahu alaihi wa sallam. Está desgraçado, a minha maneira de tradução. Não sei qual é a outra tradução. Mas é desgraça. Está desgraça, desgraça, desgraça. Vai para aquela pessoa para que nem aquela menciona pessoa que quando sendo mencionado não diz, sallallahu alaihi wa sallam. Se Allah, sallallahu alaihi wa sallam, e o malaika fazem doa para o Nabi, e Allah recomendou para todos os crentes fazerem na Torá para o Nabi, por que não fazer? Yaqulu Allah Azza wa Jalla, inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi, ya ayyuhal ladhina amanu, sallu alayhi wa sallimu wa sallimu. Allahumma salli ala Muhammad. Na verdade, Allah e os seus anjos fazem salat, fazem doa para o Nabi, alayhi salatu wa salam. E vocês que são crentes em Allah, que creem em Allah e obedecem a ordem de Nabi sallallahu alaihi wasallam, façam um salat para este Nabi alaihi salatu wa salam. Uma das ações também, que quando praticando, malaika faz doa para você, pede a Allah para você ser perdoado, é iadatul marid, visitar os doentes, o doente, ou visitar o normal. Apareceu no Athar, na informação, que um homem foi interpelado com malaika num bairro, onde que não é bairro dele. Mas malaika veio de uma forma pessoa. De uma forma humana. De uma forma humana. Assalamu alaikum, alaikum salam. Ah, onde é que você vai, irmão? Porque você vive em Mutomote. Por que estás aqui em Mutawa nesta hora? Subhanallah. Ou ele disse, eu orido Azura Akhili, quero visitar um irmão que vive nesse bairro. Foi perguntado a Lakahaja, você tem uma preocupação nele? Disse, não, só quero visitar. Aquele foi dito que você é min Ahlil Jannah. Hoje que não existe, hoje não há visita. Não há visita. Será um objetivo. E na visita nós escolhemos a quem visitar. A quem visitar. E com preocupações. Subhanallah. Você vê uma pessoa te visitar, qualquer coisa que ele precisa. Sim. Não com aquela intenção de visitar seu irmão muçulmano. Subhanallah. Até o Shaitan veio introduzir nas nossas mentes, se for uma aluna ou veio querer visitar o professor, o professor. A sua mulher aí começa, awela la mannaka. Se um homem vem ali, o professor diz, olha lá, Maraca, Shaitan grande introduziu, até cortou esse fado lá. Hoje são poucos. Só pode apanhar aqueles velhos idosos que saem de uma distância de Namigopo, ir até na redonda lá, visitar alguém só por estar doente, voltar a pé. São poucos. Isso já são acabou. Poucos. Os jovens, nós, não temos a ver com isso, qual é. Eu falo isso. A partir de mim, mesmo nós que somos a imã da terra, ninguém visita o outro. Ninguém. Só quando for um amigo. Não sei se o Sheikh Riyad conhece minha casa. Ele algum dia pisou. Nem eu. Wallah, esse assunto é crítico, grave. É grave. Caro telespectador. Muito grave. Subhanallah. Porque nós temos um lema, né? Não sei, e não faz parte do Dinesh. Alguns de nós dissemos cada um por si. Por si, não. Deus para todos, né? Um lema muito feio. Cada um por si, Deus para todos. Uma expressão suja. La ilaha illallah. Escuta lá, meu irmão. O que é que Nabi sallallahu alaihi wa sallam diz acerca da visita?
حديث صلى الله عليه وسلم ما من مسلم يعود مسلما قدوة إلا صلى عليه 70,000 ملك 70,000 ملك حتى يمسي وإن عاده عشية صلى عليه 70,000 ملك حتى يصبح أو كما قال عليه الصلاة والسلام ليش يرمعه نبي الذي لا ينطق عن الهوى إن هو إلا وهي يوحى إلي ديش نوزيشن يوم مسلمان que foi madrugada em casa do seu irmão muçulmano para lhe visitar somente, senão 70,000 malaica a pedir a Allah para perdoar este homem que veio visitar. La ilaha illallah. Quantos, Sheikh? 70,000 malaica. Allah maghfir lahu wa lahu. Mas, sair de manhã, e malaica fica a fazer este duá até o pôr do sol. Hatta yums. Quer dizer, a favor daquele ser que saiu visitar seu irmão muçulmano. Somente. Allahu Akbar. Se for a sua visita em período de tarde, também existe malaica pronto, 70,000, que faz duá a favor daquele que foi visitar o seu irmão à tardinha, até a madrugada. Ya Allah, ya Karim. Não sei onde é que nós deixamos esses progressos, esses favores. Gente, não sei, assuntos tão mesquinhos. Exatamente. Gente não consegue fazer. Hoje só é inimizade, problema, desprezo, ofensa. Até quando vimos que o fulano está doente, ficamos, vai lá, vamos. Vai lá, vamos, nossa, terrorismo. Não só cortamos laços familiares, Sheikh. Cada um não quer saber do seu, com sua família ou seu familiar. É para não me dou com aquele. Eu estou na minha, ele também está na dele. Aí não há aquele, portanto, aquele laço familiar, não há, não existe. La ilaha illallah. Subhanallah. Irmão, estão aqui as evidências do bem, de gente alcançar o bem, mas estão longe. Estão conosco na cabeça, estão conosco nos livros, estão conosco. Nabi alayhi salam já foi rahmatan lil alamin. Mas nós desprezamos isso tudo. Desprezamos. O nosso irmão entra no hospital, ninguém visita, a doença em casa, ninguém visita. Ou não nos visitamos. Mas veja lá a vantagem, as virtudes da visita. A vantagem de ensinar o bem às pessoas. A vantagem de ser... Assuntos normais para a gente fazer. Mas está aqueles longe. Assuntos que nós desprezamos. Nós desprezamos. Eu não sei porquê. Os almas acham que são coisas mesquinhas, então não aporta para a sociedade. Os almas querem nos mimbaros hoje as coisas mais grandes, que diz que, pois, aquele é almo, onde que apanhou aquelas coisas. Não, essas as mesquinhas que temos que juntar para lembrarmos a nós todos, para perceber. Visita. Ei, olá. Está a ver 70,000 malaica? Malaica. A dizer Allah, maghfir lahu. E malaica são criaturas que não são rejeitadas do lado deles. Perante Allah subhanahu wa ta'ala. Perante Allah subhanahu wa ta'ala não é rejeita Allah. Se diz 70,000 malaica, Allahumma khfir lahu, Allahumma arhamu. Ok, qual é a sua posição, você, meu irmão muçulmano, eu, você e aquele? Na verdade, sabendo que nós somos seres humanos, erramos, falhamos, cometemos, falamos mal deste ou aquele. A ver, mas até nós próprios não conseguimos pedir perdão ao nosso Natal. Mas já essa é a possibilidade, essa vantagem, e nós menosprezamos. Essas são algumas ações, caro telespectador e ouvinte da Rádio Hack, são algumas ações quando o homem praticar, ele recebe a misericórdia de Allah, no pedido dos malaica. Indo mais, também, não sei se o tempo vai nos dar, queríamos também lembrar o sustento, como é que se alcança, quais são as fontes do sustento, qual a maneira, visto que as situações, as preocupações são intensas,
Ora, cada um pensa matrícula para propina para seu filho, ou a refeição em casa, ou não sei o quê. Hajat in kathira. Exato. Epa, está a ver? Preocupações estão por lá. Como alcançar o risco? Quais são as fontes de alcançar o risco? Há necessidade de muçulmano perceber esses assuntos, onde é que nós podemos ir buscar o risco, ou quais são os fenômenos, as fontes, os meios de gente alcançar, sabendo que o homem está no amassi haja ila hada risk. O homem está na grande preocupação de alcançar esse risk. Quais são os caminhos, os meios de alcançar o risk? Antes de falar outros meios, é se ouvirmos Allah subhanahu wa ta'ala diz, fabtaghu inda Allahi rizq wa shkuru lah. Baldatan tayyiba wa rabban ghafur. Procure o sustento no Allah subhanahu wa ta'ala. Evite ir nos curandeiros para ter emprego. Evite ir não sei o que para ter dado riz, pendurar nas barracas, nos negócios, nas machampas e tudo. Voltem para Allah subhanahu wa ta'ala em pedir o sustento. E aí vamos trazer algumas causas de alcançar o sustento. Primeiro é al-istighfar wa tawba. A pessoa deve pedir perdão a Allah subhanahu wa ta'ala todo momento. Astaghfirullah, subhanallah wa bihamdi, subhanallah al-azim, astaghfirullah, thumma atubu ilayhi, astaghfirullah. Fazer istighfar, o próprio nosso navio que foi perdoado os seus pecados anteriores e posteriores, ele fazia istighfar num dia mais que 70 vezes, se não estou em erro. Exato, 70 vezes. 70 vezes. E que tal é eu e você? Praticamos todo momento. Como é que devemos alcançar o risco? O matu'amuhu haram, o mashrabuhu haram, anna yustajaba lah. O que come é haram, o que usa é haram, e faz dua para ter risco. Como é que Allah vai responder? Vender e vende no caminho de haram. Se é uma coisa que pesa, diminua a balança. Se é uma coisa que se mete, diminui os metros. Yalla, yalla, mente. Kaifa ya'ti rizq ya akhi? Então, nós temos que pedir istighfar, pedir, fazermos tauba. Allah subhanahu wa ta'ala foi muito claro na surah Nuh. Yaqulu Nuh, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Faqultu istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Yursil alaykum. يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين وماذا؟ سبحان الله نوح عليه السلام ديش ايو ديش برو مو بوف فقلت ديش برا ايلس استغفروا ربكم بيسون بردان وفوسو سنور ايلو بردوا دور انه كان غفار سيفسي استغفار سيري فوسا فيدا كوديديانا. O que vai surgir? Yursilu sama'a alaykum midrara. Allah vai fazer cair a água do céu. E aquela chuva vai pôr sementeira, vai germinar aquilo que você capina. Mas somos pecadores, pegamos, queremos capinar e esperar a chuva de Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah, no fim ficamos a reclamar, assim, tá a ver, esse tempo não chove, não sei qual é o problema. Até outros dizem, não chove porque as crianças estão no circuncisão. Foi amarrado com um cabo. A chuva. Falta de istighfar. Povo que faz astaghfirullah, faz tauba. Allah subhanahu wa ta'ala abre o sustento para ele. Conforme Allah está a dizer no surat Nuh. استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء يعني المطر يرسل السماء عليكم مدرارا أما شوف بنافكا كيفنيا داري وكي وبي أترى فرد لا يدارى فيدا أترى كيف يجرمنار نو سوشي نوش يأتينوش نوسوش بوسوش برسنامي دا أغوى نش براشيش نش لغوش até tudo que é criatura mesmo para sobreviver, depende da água. Subhanallah. Sem água não há vida. Não há vida. Então, todo momento pecados, só pecados, né?
até outros nos começam a dizer, ofender pessoas que querem fazer este equifar e rezar. Dizem, não, só nem que em só somos iguais. Somos iguais. Não é possível ser igual. Ah, quando o lixo entra, não se limpa, não iguala aquele que vai lixo e se limpa. Estagfiru Rabbakum, pedam perdão ao vosso Senhor. Innahu kana ghaffara, ele é o perdoador. Quando vocês forem assim, yursili sama'a alaikum midirara, Allah irá enviar para vocês a chuva do céu, uma chuva benéfica. Com essa chuva aparecerá boas coisas, aumentará a vossa riqueza. Wa yumdidukum bi amwal. Está vendo, né? Mesmo os filhos também estarão a existir saudáveis. É um medido com amualin o abanin. O edialla com jannat. Vai existir na vossa terra jardins de machamba. Então, al-istighfar, akhil karim, sababu. Al-istighfar, o tauba, sababu li jalabi rizqi. É uma das causas de alguém alcançar o sustento de Allah subhanahu wa ta'ala. وَيَجْهَلْ لَكُمْ أَنْهَارًا. Vai aparecer rios. Nós temos rios de secar, não tem água. Nem para apanhar água, para regar uma chamba, não existe. Para os animais, não existe, como fomos, está a dizer, não há como. Mas por causa de nossos pecados, مَا لَكُمْ لَا تُرْجُونَ لِلَّهِ وَقَامًا. Subhanallah. Ya Subhanallah. Então, istighfar, والتوبة, سبب جلب الرزق. Pedir perdão a Allah subhanahu wa ta'ala, o povo, a nação, que peçam istighfar ao Allah, essa nação, a vida muda. Fica uma vida muito tranquila do que aquelas pessoas, ou aquele lar, ou aquela comunidade que não volta para Allah subhanahu wa ta'ala. Faqultu istaghfiru rabbakum, innahu kana ghaffara. É verdade. Até disse no outro Zé, وَقَالَ يَا قَوْمِ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ ثُمَّ تُوبُوا إِلَيْهِ. Vocês peçam perdão e deixam, fiquem arrependem-se no Allah subhanahu wa ta'ala. Após disso, aparece o bem. Allah foi muito claro, caros irmãos. Queremos o sustento é desta maneira. Uma das sempre pedir perdão a Allah subhanahu wa ta'ala e arrepender-se perante a Ele. Amém. Astaghfirullah subhanallah al-azim wa jamdi. Astaghfirullah thumma tubu ila la ilaha illallah. Astaghfirullah. Toda a sua língua, a sua conversa deve ser de istighfar. É verdade, mas nós quantas vezes pedimos istighfar por dia? Wallahu a'lam. Wallahu a'lam. Apenas despachamos o salário, depois o salamu alaikum, salamu alaikum, salamu alaikum, aquele que lá foi. Não é salamu alaikum. E outra fonte para alcançar este sustento é a taqwa. Temer Allah subhanahu wa ta'ala. Allah já disse no Coran, muitos versículos, um deles disse, وَلَوْ أَنَّ أَهَلَ الْقُرَىٰ آمَنُوا وَاتَّقَوْا لَفَتَحَنَا عَلَيْهِمْ بَرَكَاتٍ مِنَ السَّمَاءِ. Subhanallah, se por acaso uns residentes de uma determinada aldeia tivessem iman e tivessem o temor de Allah, nós abriríamos fontes de quem? De sucessos para aquela gente. Agora, em casa é problema, não temos iman, não temos temor de Allah, subhanahu wa ta'ala. Como é que há de aparecer o sustento em casa, se não muito apertado? ولو أن أهل القرى آمنوا وفعلوا ماذا؟ والتقوى أخي الكريم وتموري أي أن تجعل بينك وبين إقاب الله وقاية أي فسيكي دير مباريرا انترسي إيش بروبسون دي الله سبحانه وتعالى سيكي التقوى تمور أكي وتمور سيكي وشتو برا كاين وحرام سيكي إشتو كي حرام تو تجيكي مبرفيني نون كاين لكل حرام sei que injustiça é haram, não posso cair mas naquela injustiça e injustiçar o outro, é haram. É taqwa. É verdade. E taqwa tem essas definições muitas. Uma delas, um dos sahabas definiu, mostrou taqwa. Diz que é como um indivíduo que passa num caminho que tem picos. Como passar ali para não apanhar aquele pico?
é que deve fazer ficar você aqui no mundo. Que o mundo está cheio de pico, precisa de se cuidar se como cuidar, você usar. No sustento, na leguência, na vida em geral, deve tomar muito cuidado. A taqwa. Em todos os afazeres. Em todos os seus afazeres. Tem que ter taqwa, dessa maneira alcançará o sustento de Allah subhanahu wa ta'ala. Apenas cheia muito o Allah subhanahu wa ta'ala no musalla e na mesquita. Pois a pessoa terminou sua lá já. Allah está na mesquita, só no musalla. No mercado, no caminho, em casa, não tem Allah. A'udhu billah. E Allah disse: O man yataqillaha yaja'al lahu makharaja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Quem temer Allah, Allah criará para ele saída nos seus problemas. E Allah dará a ele um sustento de uma maneira que não estava a prever. Uma yataqillah, yaja'al lahu makhraja, wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Outra fonte de taqwa, de alcançar sustento, caro telespectador e ouvinte da Rádio Haqqi, é a tawakkul ala Allah. Confiar no Allah subhanahu wa ta'ala. Se confiar lá, Allah dará o sustento. Allah diz: O man yatawakkal ala Allah, fahuwa hasbuhu. Quem entregar, se confiar no Allah, Allah vai lhe bastar. No sustento, em tudo. Em defender em todos os problemas. Pode aparecer pessoa que quer criar coisa, barreira. Porque tem muitas das vezes, né, Sheikh? Aparece um ente que aquele irmão não pode ter isto aqui. Não irá conseguir isto. O Sheikh trouxe um valor para aqui esse valor. Mas eu não sei. É legal fulano, vai, faça chegar para o irmão fulano. Então, como esse dinheiro, ele não toma por isso, eu não vou lhe fazer chegar. Tá vendo? Então, no fim, mas Allah lhe proporciona sem ele se aperceber. Sem se aperceber. Wallahi. É assim. A confiança em Allah. Até porque o Nabi sallallahu alaihi wasallam disse: ولو أنكم تتوكلون على الله حق توكله لرزقكم كما يرزق الطير. ها؟ كما يرزق الطير تغدو خماصة وتروه بطانا أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Se você estiver a confiança em Allah, uma real confiança, subhanallah, Deus daria-vos o sustento de uma maneira que vocês não imaginam, como tem dado sustento um pássaro. Um pássaro não tem machamba, não tem celeiro, não tem nada. Ele não encarrega coisa inchada. Não encarrega inchada, não tem nada. Aula. Estamos a aprender. Allahu Akbar. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Ele sai no seu ninho de manhã sem nada, vazio. Ah, madrugada, vai, volta. Enquanto já está cheio de barriga. Já está cheio. Alhamdulillah. Tawakkal ala Allah, akhi. Wallahi, tawakkal ala Allah. Vai lhe bastar Allah subhanahu wa ta'ala. Sheikh, podemos observar o nosso intervalo? Fadal, vamos. Inshallah, essa manda outra parte para acrescentar. Aí está, caro telespectador, amigo ouvinte, estamos neste que é o programa, portanto, Islam em Foco da Haqqi TV, em simultâneo com a Rádio Haqqi, emissora islâmica de Nampula, na companhia do nosso ilustre Sheikh Amam Lido Fazbe. Estamos a falar das vantagens de quem pratica as boas ações, as virtudes de quem pratica as boas ações. Nossa Nanda, até já, inshallah, vamos observar o nosso intervalo. Mas veja, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, caro telespectador, amigo ouvinte, no ar seu programa Islam em Foco da Haqqi TV. Como sabem, uma transmissão simultânea com a Rádio Haqqi, emissora islâmica de Nampula. Já estamos de volta para a segunda e última parte. É um momento oportuno para interagir conosco. Ligue e participe através do nosso contacto 84-92-73-487. 84-92-73-487. 84-92-73-487.
73 487 84 92 73 487. Portanto, mais uma vez, você que está em nossa sintonia através da Tela da Verdade, está no Rotapé, poderá ligar e acompanhe-nos, ou seja, expõe as suas questões, contribuições, preocupações. Iremos direcionar o nosso convidado, que este amado líder faz bem. Você que está sintonizado com a Tela da Verdade, está o nosso número 84 92 73 487. Ligue mais uma vez e participe aqui no seu programa da Rádio Hack e a Hack TV, a Tela da Verdade. Portanto, estamos a falar das vantagens de quem pratica as boas ações. Repito, estamos a falar das vantagens, das virtudes de quem pratica as boas ações. Isso, mais uma vez, interagir conosco. Sincer, tem um acréscimo a deixar? Porque ainda antes do nosso intervalo, eu estava mencionando daqueles que são os meios de risco para a pessoa alcançar o risco e o sustento lícito. É verdade que, primeiro, de que este refaro a Tauba, viemos apanhar outra fonte a causa de sustento, o temor que é a taqwa, e estamos a falar de tawakkul ala, Allah, confiar em Allah. E nós falamos que quando confia em Allah, a pessoa é só se lembrar do pássaro, que não tem machamba, não tem nada, não é esperto para nada, mas ele sai madrugada do seu ninho com o coisa vazio e volta a barriga cheia. E vamos falar outro assunto que faz com que o rizqi se alcança, é a sadaqat wal infaq. A sadaqa, dar, tirar no caminho de Allah. Muita gente tem riqueza, tem tudo, mas lhes torna difícil gastar no caminho de Allah subhanahu wa ta'ala. Quem gasta no caminho de Allah, ele terá o privilégio grande, onde Allah subhanahu wa ta'ala diz: مَثَلُ الَّذِينَ يُنْفِقُونَ أَمْوَالَهُمْ فِي سَبِيلِ اللَّهِ. O exemplo daquelas pessoas que tiram a sua riqueza, gastar no caminho de Allah, tira, dá aos pobres, trata as madrasas, escolas islâmicas, faz isso. Ah, o exemplo dessas pessoas, كَمَثَلْ حَبَّ أَمْبَتَتْ سَبْعَ سَنَابِلْ. Parecer um grão que alguém leva, vai pôr no chão, põe a areia e vai tirar sete ramificações, em cada ramo apanha ali atuhabba, quase 100 graus ou mais. Allah subhanahu wa ta'ala yudhaifu, Allah já duplica sobre um grão. Então, quando você tira pequena coisa por o caminho de Allah subhanahu wa ta'ala, quando você gasta essa pequena coisa por o caminho de Allah, é a causa daquela sua riqueza aumentar. Aquilo, até se formos ver um poço, ou poço que não se ter água, seca. Sempre que se ter água, aumenta. É como sadaqa. Nós vamos dar um exemplo. Não, vê aquele hadith de Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, a falar daquelas pessoas que tiram o caminho de Allah e também pessoas que não querem tirar sadaqa. Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam disse, malaika que falaram, até disse, eles fazem dua para a pessoa que tira o quê? O caminho de Allah, e dua contra aquela pessoa que não tira. Diz malaika, Allahumma a'ti munfiqan khalafa. Allahumma a'ti munfiqan talafa. Fica a perceber essa dua de malaika. Malaika fez essa dua com favor daquela pessoa que tira, gasta no caminho de Allah subhanahu wa ta'ala. Está os aflitos, viúvas, tudo, ajuda no caminho de Allah. Então, Malaka diz, oh Allah, aumenta a riqueza permanente para aquela pessoa que tira no caminho de Allah. Allah dá a falência àquela pessoa que não tira o caminho de Allah. Há uma passagem, situação que aconteceu, como parece uma história, que ensinaram lá, nós começamos a estudar, ouvimos os machês a contar, que era um homem, ele não tinha vida normal. Quer dizer, uma coisa pequenina que ele tinha, normal. Mas ele teve necessidade de puxar energia para a casa dele. A empresa de elétrica dava aquelas oportunidades a alguém que tivesse alguma coisa, pudesse vir e pôr e apagar pouco a pouco. Então ele tinha lá naquele momento 200 reais, em duas folhas, 100 reais, ele pôs no bolso. Então a intenção é ir para onde? Na empresa de eletricidade, ir pedir para abrir um contrato para energia.
e o que ficar será pagar pouco a pouco. Em prestações. Em prestação por prestações. Ele, o único dinheiro que ela tinha era R$700. Entrou numa mesquita para poder falar, coincidiu ali, ele deparou com um homem que ele conhecia, que tem mais necessidade do que eu, está a lhe pedir. E ele tinha o único 200. Subhanallah, o que que aconteceu? O homem, subhanallah, ele percebeu a vantagem de sadaqa. Ele disse, está bom, eu, que tal eu tirar um C, dar a ele, e o C voltar para lá, talvez a empresa vai me compreender. Ele disse, está bom, vou fazer isso. Quando estava a tirar, ele tirou os 200, sem perceber, entregou o mesquinho. Saiu fora, então quero ver o 200. Epa, entreguei tudo. Começou ali ele a fazer tarado, mas ele pedir, ou não sei o quê. Mas como? Subhanallah. Ele acabou de dizer, epa, vou deixar ele lá. Azá, ujalla, Allah é quem sabe. Ele volta para casa. Quando chega em casa, apanhou um amigo que tinha amizade com ele há 25 anos. Na porta dele parado. Diz, qual é o problema? Diz, epa, eu estava a viajar. Então eu aterrei nesta terra. Me veio a ideia, na minha memória, de procurar saber desse meu amigo. Aqui vamos lá pensar, quem lhe pôs esse rigo a lembrar de um amigo que passou há 25 anos? Ele, quando veio ali, vim te visitar por nada, mas fica lá com esse envelope, eu estou a sair. No envelope lá, os alimos, quando estava a contar, dizia lá tinha R$2.000. Subhanallah. R$2.000, ele ligou a energia e usou a riqueza. 2.000 não é brincadeira. Ligou a energia, usou para. Veja lá, tawakkala Allah e kana min al-munfiqin. Subhanallah. Allah. Mas nós temos bilhões no banco, dinheiro vem ao mesquinho para pedir. Para dar. Hawla wa la quwwata illa billah. É difícil. Cada um já sabe dessa situação. Ya ilaha illallah. Não quer dizer a vantagem, quem tira, quem gasta no caminho de Allah, os anjos fazem doar a favor daquele. A favor daquele que gasta que está no caminho de Allah, para Allah aumentar a sua riqueza. Para aumentar a sua riqueza e dar o sustento de uma maneira que não ele está a perceber. E para quem tem e não gasta, Allah faz contra. Contra a riqueza vai. E isso é palpável agora, já sabe, muita gente que eram ricos e foram embora. E sem perceber, subhanallah. Subhanallah. Allahu Akbar. Aquele só tinha 200. 200. E ele disse: não, vou tirar o C para este mais afalido e ficar com o C. Talvez Allah, inshallah. E assim foi. De 200 nasceu 2.000 reais. Seja lá como ele, irmão. Vamos ser como essas pessoas. Para Allah, subhanahu wa ta'ala, manter o nosso sustento, o nosso risco. Outra causa que quando você faz e é a causa de alcançar o risco. É Silatul Raham, estar a parte atento com a família. Família. A Raham são seus familiares, pai e mãe, ou pai ou mãe, são familiares, que têm ligação de familiaridade. Você não pode cortar a familiaridade. Olha, familiaridade, veja lá que Allah subhanahu wa ta'ala fez uma comparação como Tawhid com familiaridade. Allah subhanahu wa ta'ala o que diz? وَعْبُدُ اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا وَبِذِي الْقُرْبَى. Subhanallah. Adore Allah e não associe e também. Sheikh, eu retenho só o fio de pensamento. Sim, sim, sim. Vamos atender a nossa irmã Safina de Kilimani. Irmã Safina, já está a participar. Assalamu alaikum. Alô, irmã Safina, assalamu alaikum. Alô. Alaikum, salam. Portanto, peço a realização mesmo, aqui nos estúdios não temos o som. Irmã Safina, assalamu alaikum. Safina, 84-92-73-487, ligue e participe, que a Safina poderá insistir aqui no seu programa Islam em Foco, 84-92-73-487, se sim, laço familiar. Exato.
não você estar interessado com o laço familiar. Alguém que pode dizer, mas eu tento aproximar minha família, ele não me quer, essa família não sei o que. Não é só você sozinho, apareceu no tempo de Rasulillah, sallallahu alaihi wasallam, um homem que disse, ya Rasulallah, inna li qaraba, kullama asiluhum yarmuna alayya turab. Eu tenho família, ya Rasulallah. Sheikh, mais uma vez a nossa irmã Safina já está de volta. Irmã Safina, mais uma vez, salamu alaikum. Tá tudo bem, alhamdulillah. Vou falar para dar retorno, se eu vou outra vez, daqui para o telefone, não estou conseguindo. É assim, a vantagem de fazer isso é que muitos querem fazer, alhamdulillah. Mas o que acontece é que certas pessoas, tudo bem, você tem a intenção de fazer o sadaqa, mas as pessoas vêm começar a aparecer, pintar a mesquita, ou pôr chapa na mesquita, isso é mubah, ou isso não é aconselhável. Então, a pessoa que tem a intenção de fazer sua ação, ou seu sadaqa, mas alguém começa, sei lá, a pôr frases dele que ele acha que aprendeu, sabe? Então, nesta situação, nesse caso, em que momento, em que ponto a pessoa fica? Se a pessoa fica, tipo de volta, fica fraca, querendo fazer uma boa ação. Sempre vem com aquelas frases de que a mesquita do profeta falasse, mas não tinha isso, não tinha aquilo, sei lá quanto mais. Mas esqueça que hoje o tempo, as coisas já evoluíram. Então sempre a pessoa vem com isso em paz. Era isso, eu gostaria de ouvir aí do chefe. Tá, né? Chegou qualquer coisa? Não, aqui não sei. Nem a voz aqui é a mesma. Exato. Mas vou pedir mesmo a ajuda do meu colega lá do outro lado para me fazer chegar, portanto, a questão da nossa irmã Safina de Kilimani. Portanto, nos estudos aqui, chegamos de acatar, não é a mensagem, o som não chega. Peço minha sincera desculpa para si que nos acompanha. E, portanto, Hack TV, Rádio Hack. Mais uma vez vou pedir portanto, a realização do meu colega aí do lado do outro lado para nos fornecer a questão da nossa irmã Safina de Kilibari. Sim, Sheikh? Laços familiares? Sim, laços familiares. Aconteceu na era do profeta sallallahu alaihi wasallam, uma que sempre passava dificuldades. É verdade. Então o homem diz, o Nabi sallallahu alaihi wasallam disse, bem que o que você diz é real, que sempre que você vai fazer uma aproximação da sua família, eles prejudicam, te ofendem, atiram-te, matou, continua a ser atirado, matou. Então não existe nenhuma permissão de alguém cortar familiaridade, laço familiar. E quando corta laço familiar é a causa de desgraça. A pessoa com esse interesse de seu pai, da sua mãe, família, visitar e tudo, essa pessoa também é a causa de alcançar o sustento, até porque diz, man wassala rahimahu, passa-te Allah lahu rizqa, aquilo que haver laço familiar, que interessa a família, tudo, Allah alarga para ele o rizqo, o sustento. É verdade. Não quer dizer que pode ser nosso familiar, eu sou muçulmano, meu pai não é muçulmano, não posso cortar, portanto, laços familiares. Não. Tem que manter os laços. Manter os laços. Meus familiares são muçulmanos, eu sou cristão, não posso cortar, não porque eles cortar. São cristãos, eu sou muçulmano. Não. O que quer dizer é ao visitar meus pais, já dar assistência aos meus pais, só faço lillah. Lillah, azawajal. Faz lillah. E o seu dever é dawah a eles. Dawah. Porque no momento que você cortar o laço familiar, quem vai lhe chamar? Exato. Você está longe. E abandonou-os. É verdade. E você abandonou. Não é o fato de você não olhar para seu pai, sua mãe, porque ele não é de muçulmano. Não. Tem a sua parte, ele, nesse dunia que trata, sim, assunto de pedir dinheiro, quero comprar vinho, não sei o que, há estratégia de como impedir para que não entrega o dinheiro. Você sabe, quando entregar o dinheiro, vai gastar, então compra comida e tudo, vai dar, vai cobrir a casa dele e tudo, assim, Allahu alam. Então, quem separa, Nabi sallallahu alaihi wasallam, aquele que quer que a sua sustento seja mais largo, então tem que ter laço familiar. Uma das causas também de alcançar o sustento é conservar o salat. Al-muhafazati ala salat. Estar atento com o salat. Nós desprezamos muito o salat. Desprezamos quando queremos. Subhanallah. Quer dizer, conservar o salat no seu devido tempo. No seu devido tempo. Tem aqueles, alguns, como são
Suponhamos, né? E alguns são polícias, são irmãos muçulmanos que são polícias, às vezes param lá, controlam as casas dos seus chefes, né? Temos aqueles que são polícias sentinelas, param 24 sobre 24, não tem como fazer só lá no seu devido tempo. Como essa pessoa poderá se... Mas Allah já disse no Corão, quando por lá, qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum. Allah diz, você adora Allah, a posição que você conseguir. Exato. Seja você deitado, está deitado, sentado. Eu guardo com depois. Sentinela. Exato. Você vai ali no voo, quando vai entrar no serviço. Tu quer dizer isso aí, toma atenção para um muçulmano. Sim. É polícia ou sentinela. Ele quando sai de casa, sai, enquanto já fecha a posição do voo. É verdade. Se ele para, é para fazer o salate. Você reza assim mesmo. É o salate. Chega a nossa irmã Jenny, quer participar. Irmã Jenny, já está participando. Assalamu alaikum. Perdemos, Sheikh. Sim. Estávamos a comentar. Por isso, você tem que preservar esse salá até ordenar a sua família. Exato. Não deixar a sua família sem salá, não ficar feliz. Allah subhanahu wa ta'ala diz: Wa amur ahlaka bis salat, wastabir alayha, la nas'aluka rizq, nahnu narzuqukum. É, ordena a vossa família para praticar esse salá. E tenha paciência nesta ação, na prática do solá, e na ordem, na recordação de sua família, a praticar este solá. Exatamente, mas eu vejo a nossa irmã já está de volta, Jenny. Irmã Jenny, dos poetas, salam alaikum. Alô, irmã Jenny. Alaikum salam, okay. Alhamdulillah, barakat. Mashallah, agora sim, já está participando da sua questão ou contribuição? Disposição, irmão Iyad. Eu estou muito bem, alhamdulillah. Não sei, irmã Jenny, como está? Alhamdulillah, estou bem, graças a Allah. Disposição, a mão faz bem. Estamos bem, alhamdulillah. Não sei, minha irmã. Alhamdulillah, estou bem, graças a Allah. Em primeiro lugar, incentivar a Sheikh Amam faz bem pelos ensinamentos de Masha'Allah. Alhamdulillah. A minha questão é a seguinte. Falando mesmo da vantagem das virtudes, hoje em dia, quanto à visita, acho que já não existe. Nós, irmãos muçulmanos, quando vamos visitar alguém, pensa que só vai pedir algo, não vai qualquer acerca da visita. Então, a minha questão é a seguinte, quero saber como lidar com irmãos muçulmanos que você vai visitar e eles põem pessoa a teclarem. Não é desprezo, subhanallah. Jazakallah khair, irmã Jenny, por tanto o essencial ficou. Há um fit da Sheikh que está a reinar, não é? Nas vossas casas. Assalamu alaikum, bom trabalho. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Como o Sheikh avançou, né? E para quem quer que Allah lhe proporcione o dua. Portanto, temos que visitar os nossos familiares. Então, o que tem se verificado é uma pessoa vá ao encontro do seu familiar, logo que chega lá, quer dizer, eu visitar o meu Sheikh Imam. Então, chega na sua casa, Sheikh, fica só a mexer no telefone. É verdade. Agora, como lidar com essas pessoas? É, subhanallah. Não é desprezo? É, realmente, ela, o que abordou é mais essencial. Nós, o Shaitan já nos dominou. Dominou o Shaitan a população muçulmana. Esposa, esposo, esposa com seu marido, marido com sua esposa, pai com seu filho, mãe. Existe um desprezo na parte de celular. Você, um homem vem em casa, apanha sua mulher, só com o telefone, só a mexer. Salam alaikum. Alaikum salam. Nem jantar, nem água, nem o quê, nem o quê. Subhanallah. Vem hóspede. Você senta ali, só ficamos com o telefone. Tudo isso é fitna. É fitna. Realmente é fitna. É necessário pedirmos a Allah que nos afaste deste Amém. Exame, Amém. Este teste. Porque a visita, quando já
vint, Nabi sallallahu alayhi wa sallam dit, Ikram al-Daif, man kana yu'min billah, wal yawm al-akhir, fal yukrim al-daifahu. Quelle personne qui crée Allah et concorde qu'il va ser ressuscitado, ser julgado aos seus afazeres no dunya, que honra sua família, seu hóspede, e honrar o hóspede, não é chegar, mandar-lhe cadeira assistária ainda a voltar no celular, é preciso compartilhar com ele, com muito bem, mashallah, jazakallah pela visita, mashallah, é assim, é que é também o que acontece. Honrar com o visitante. É verdade, honrar com darmos com os acompanhamento, acompanhamento e aquela tudo. Interação. A interação dele, ele sentir que é, foi recebido, alhamdulillah. Agora a pessoa chega na sua casa, você só fica a mexer o telefone. Telefone, subhanallah. É menosprezar o outro. É verdade, é verdade. Isso já é o trabalho, são obras de Shaitane que ele disse, eu vou fazer o trabalho de momento, de maneira que esses seus servos obedientes aonde me seguir no Jahannam. Então ele está realmente a praticar esse trabalho, está a cumprir com essa tarefa de Delhi Police, mas é preciso os pecadores trabalharem muito em dar educação cívica à sociedade. Ensinar à sociedade o bem, explicar que isso fica errado, também o que está acontecendo hoje nos lares, esposa não tem tempo de falar com seu marido, o marido vem, senta, é só com celulares, não tem nada de conversa com sua mulher, nem com seu, mesmo nos pais, não tem tempo, subhanallah. Você manda seu filho fica no telefone, seu colado no telefone. É verdade. Você... Outra questão, Sheikh, falou aqui do, portanto, a pessoa acordar, não é, para tomar sahur. Sim. Isso é, a pessoa usufrui desse jejum, privilégio de Allah Subhanahu wa Ta'ala apenas para quem jejuou o mês de Ramadan ou aquele sunnah? Não, o mês de Ramadan, é mais revelados no mês de Ramadan, Allah a'lam. Exato, tem últimos conselhos a deixar? Pedir a Allah Subhanahu wa Ta'ala que serva esses conselhos benéficos para todos nós. Amém. E que me está a coincidência de praticar, de aprender, de cumprir com a ordem de Allah Subhanahu wa Ta'ala, para que sejamos pessoas vitoriosas naquilo que Allah subhanahu wa ta'ala nos garantiu, que é o Jannah, e nos afaste do inferno, porque o inferno é o lugar mais péssimo para a vida do homem. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته جزاكم الله خيرا شيخ أمام ليدو فاجبي que nos deu esta portanto aula de sabiência mesmo, alhamdulillah. Apenas recapitular para si, caro telefone amigo ouvinte que chega em nossa sintonia, falamos das vantagens, das virtudes de quem pratica as boas ações. Se você quer ser, portanto, quer receber os duas, as súplicas de Allah subhanahu wa ta'ala, dos seus anjos malaicas, e seu caro telespectador amigo ouvinte, conservar o solati no seu devido tempo, tenta rezar solati em congregação, fazer solati em congregação, solati de jamaa. Se você quer usufruir desses duas, que provém de Allah subhanahu wa ta'ala, e seus anjos, e seu caro telespectador amigo ouvinte, portanto, ocupare a primeira fileira, pelo novo sofre, você irá usufruir desses duas, desses privilégios de Allah subhanahu wa ta'ala. Se você, caro telespectador amigo ouvinte, quer usufruir dos duas, dos anjos e Allah subhanahu wa ta'ala, é só ensinar as pessoas a praticar boas coisas, boas ações. Caro telespectador, traz o privilégio, outra recordação, outra virtude, vantagem, acordar, portanto, para sahur. Quem acorda, toma o sahur, ele tem este privilégio dos anjos e Allah subhanahu wa ta'ala fazer o doa a favor deste servo. Se você quer ter o privilégio de Allah suplicar a si, caro telespectador, e os anjos, é só, portanto, fazer o salatu ala Nabi sallallahu alaihi wa sallam. Ocupe-se em fazer ibada para o Nabi sallallahu alaihi wa sallam. Se você quer, portanto, sofrer desses doas dos anjos e Allah subhanahu wa ta'ala, visite a qualquer que for, doente, seus familiares, e temos que manter laços familiares. Iremos usufruir dessas vantagens que nós acompanhamos. Não são, portanto, coisas assim à toa, mas sim quem falou, quem recomendou, é o nosso profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Segundo, aquele que não falava à toa, mas sim falava consoante a revelação de vida. Mas, ouve, jazakallahu khairan khairun jazak pela companhia e preferência. Acompanhe a restante programação da Haq TV. Até uma próxima oportunidade, inshallah. Jazakallahu khairan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.